O Conselho Municipal de Transporte e Trânsito de Ouro Preto se reuniu na quarta-feira, dia 18 de março, e tratou da licitação de transporte coletivo, soluções para o trânsito e a finalização dos estudos do Plano de Mobilidade Urbana. Para discutir o plano, foi realizada na última sexta-feira uma audiência pública, em que a empresa Instituto Sustentável Rua Viva apresentou os dados coletados na cidade. A Prefeitura de Ouro Preto, então, há cerca de um ano e meio, fez uma licitação. Contratou empresa de Belo Horizonte chamada Instituto Sustentável Rua Viva, e essa empresa então trabalhou durante o ano passado todo, primeiro com algumas reuniões feitas com a comunidade aqui em Cachoeira do Campo. Algumas pessoas da empresa pesquisaram na cidade, vendo fluxo de pessoas, de veículos na cidade toda, e essa empresa agora chegou a ter esse diagnóstico do trânsito e do transporte Ouro Preto. Na apresentação do diagnóstico, que contou com a participação de autoridades do Executivo Municipal, como o secretário de governo Flávio Andrade, os funcionários do Instituto mostraram como as pessoas se deslocam na cidade e outros pontos interessantes. Além dos dados de como as pessoas se deslocam, as condições de deslocamento hoje, né? Que a gente claramente, por exemplo, pedestre é muito ruim, não tem calçado, não tem passeio, né? E mesmo você pensar assim, a gente pensa Ouro Preto, bairro novo, mas mesmo os bairros antigos, a parte histórica, mesmo as partes novas, não tem nenhuma obrigação da pessoa investir ou do loteador investir naquilo, fazendo calçadas maiores, restrição de, por exemplo, fechar ou cortar as calçadas como escada ou com rampa para acessar a garagem. Então, tudo isso tem que ser regulamentado. A questão da acessibilidade, que também a gente concluiu que é muito ruim a acessibilidade para pessoas com dificuldade, né? Nesse diagnóstico está concluindo isso. O sistema viário, ele tem problemas por causa da cidade, mas a quantidade de veículos que transitam na cidade, o sistema viário é suficiente para comportar ele. O que falta é organização. O Plano de Mobilidade Urbana é lei federal e toda cidade com mais de 20 mil habitantes deve possuir. O secretário de governo explicou quais serão os próximos passos após a audiência. Depois do diagnóstico, começa a fase de coleta de sugestões, de propostas. Aqui mesmo podemos começar hoje. Então, as pessoas vão apresentar algumas sugestões para poder melhorar o trânsito em Ouro Preto. Vai estar aberto, já está aberto no site da Prefeitura, um link para quem queira também dar sugestão sobre o plano. A ideia é que a empresa recolha isso durante esse mês de abril e, no final de abril, tem uma outra audiência pública para informar a comunidade o que é esse plano. Em cima do diagnóstico e das propostas que apareceram, o que pode ser consolidado? Vai ter um plano de ação, geralmente é assim, um plano de ação com ações de curto, médio e longo prazo. Depois disso pronto, o prefeito remete à Câmara para ser uma lei municipal.